Alexandre, XRE 300, agora de Vestes 650. Olha o sol como tá bonito. Estamos saindo aqui de João Pessoa. Ótimo teste aqui, ó, nesse asfalto enrugado. Será que eu já posso falar das primeiras impressões dessa moto? Afinal, eu só estou a alguns quilômetros de uso dela, né? Vamos lá. Primeiríssimas impressões. Apesar de nos vídeos anteriores já falei alguma coisa, né? É uma moto 650, né? Tem fôlego. Mas da mesma forma que tem fôlego, tem sede. Ou seja, no uso cotidiano, no dia a dia, né, vou ter que dosar, né? Dosar o acelerador para não ter susto, né? Mas quando você precisar, aí no quesito segurança, né? Quando você precisar de fôlego, ela tem. Ela é muito dócil, muito fácil de manobrar em velocidade. Já em baixíssimas velocidades, por exemplo, você está na primeira marcha, quase parando, vai fazer uma curva e parar. Esse é o perigo. Você pode cair fácil, fácil com ela. Ela é pesadinha. Muito confortável, eu andei até no paralelepípedo e foi de boa, muito de boa. A moto é confortável. O ponto negativo é não dá para andar na areia, numa estradinha de terra com areia. Ela escorrega muito por causa do pneu esportivo. Quando eu for trocar o pneu, eu vou. Talvez eu coloque um pneu. Deixa esse carro passar. Atrás do caminhão, né? Eu ia pra direita depois do caminhão. O carro me passou, mas não adiantou nada, porque tem um caminhão ali na frente também. Aí na areia, velho, escorrega demais, escorrega muito. Eu peguei uma estradinha beira-mar. Cara. Voltei logo pra estrada, porque eu ia cair, escorregava muito. Qualquer moto escorrega. Mas essa aqui, que tem um pneu largo e liso, é complicado. Ainda vou ter que me adaptar com isso. Talvez eu me adapte melhor com um pneu de uso misto, né? Esse pneu aqui é esportivo. Tem 6 marchas. E a
100 km por hora eu tô mais ou menos em 6 mil rotações. Vamos ver aqui. Por hora, 6 mil não, 5 mil 6 mil ainda na XRE. Aqui ó, é menos de, na verdade é menos de 5 mil, acho que é 4.500. Deixa eu ver, tem um tracinho aqui, um pouquinho de nada acima de 4.500. De bola, meu velho. É claro que existem motos da categoria 600 que são bem mais potentes do que essa. Depois eu vou fazer um vídeo mostrando a moto, aí vocês vão ver os detalhes. A ponteira dela de escapamento, parecida com a ponteira da CB650F. Bonita, viu? Gostei. Tony na Versus dele. Cara, quando eu vi essa moto me apaixonei, velho. E quando eu vi essa aqui, a Touring, aí pronto. Aí o vendedor da loja, achando pouco isso, né? O vendedor da loja deu uma cantada, né? E aí? Bora comprar uma moto? Aí ele apontou para a Versus 300, né? Que eu tinha feito o teste ride dela. Aí só que eu não fiquei gamadão assim. Eu gostei muito da olha o pôr do sol. Eu gostei da Versus 300, mas não foi aquela paixão, sabe? A Touring, ela tem uns bauletos quadrados, não são arredondados feito esse aqui. Tem alguns detalhes de acabamento que poderiam ser melhores. Aí ele perguntou, e aí, vamos comprar a Versus 300? Aí eu disse, meu amigo, se eu for comprar, eu compro aquela ali, a 650. Eu falei em tom de brincadeira, né? Aí, bora! Diga aí, dá conta na minha XRE. Ele disse, diga seu preço. Aí eu pensei assim, né? Eu vou dar um preço que é relativamente alto, considerando o que as concessionárias oferecem, né? Elas oferecem muito pouco. E mais que era um valor relativamente justo, tanto para mim como para eles. E dava para inteirar a quantia, né, para comprar essa moto, junto com o dinheiro da poupança e junto com o empréstimo, né?
empréstimo não, é... Eu esqueci o nome. Financiamento, né? Ajuntando tudo isso aí, as prestações ficavam... Cabe no bolso, né? Claro, fazendo... Apertando daqui, apertando dali. Aí eu disse, é tanto. Aí ele fez a cara feia assim. Fez, rapaz, não dá não. Aí eu disse, se você quiser que eu compre, é tanto. Aí ele disse, espera aí, eu vou ali falar com o gerente. Daqui a pouco lá vem ele rindo. O homem autorizou, bora fechar negócio. Aí ele, pronto, me lasquei. Pegou pela palavra. Mas apaixonei pela moto, véio. A moto é muito boa. Ah, tem moto melhor? Claro, com certeza deve ter. Mas cabe no meu bolso? Não, né? Essa aqui coube. A forma como eu expliquei, né? Dá um salve pro meu amigo Tassouza Rider. Olha aí, Tassouza. Tô com uma Big aqui, viu? Isso aqui, acho que ela não é uma Big Trail, mas olha só o porte da bichinha. Pra mim é show de bola. Oi? Tô fazendo asfalto ali, né? Fazendo reparos na pista. Tava acostumado com a XRE com o punho mais grosso, né? Eu tinha colocado um punho pra viagem. E esse punho aqui é mais fino, que é original, né? Eu tô ainda me adaptando aqui. Minutinhos de vídeo. A moto ela é muito dócil, cara. Ela responde bem as mudanças de direção aqui, ó. Show de bola, velho. Meu amigo Marco Souza, canal M Souza 081. Aquele salve, cara. Com permissão de Deus, consegui uma moto. Uma moto, diria assim, moto dos sonhos. Quem começou de baixo, de uma CG 125. Sou 15 anos com ela. Depois, por necessidade, por sempre estar pegando estrada e precisar de mais segurança, peguei a XRE usada.
do sol, velho. Gravando? Ah. Vou dar um corte aqui, no vídeo aqui. E em breve mais vídeos só pra você. Fui.